até a rua Santa Isabel, aqui no bairro do João Paulo. E pelo menos as crianças estavam brincando na rua, é uma rua estreita. Aqui, praticamente, as crianças, por falta de uma área de lazer, eles brincam aqui na rua. O que que aconteceu? Os vizinhos se incomodaram, dos vizinhos acabou, inclusive, tentando partir para a agressão contra essa senhora aqui e teria jogado água quente, inclusive, no local que as crianças estavam brincando. O que que aconteceu, senhora? Bom, os meninos estavam brincando de polícia, pega ladrão, e se reuniram bem aqui no meio da rua. Se reuniram para fazer o grupo aqui. A senhora aqui em frente apareceu no portão e falou que em vez dos meninos estarem correndo na rua, que era para vir lavar as roupas dela e lavar as louças. E uma das crianças pegou e falou para ela que quem tinha que lavar era ela. E de lá o neto dela veio com um papeiro de água morna e jogou nas crianças. Aí a minha menina me gritou, né? Quando eu venho para cá, eu tô batendo boca aqui com ele, né? Ele vem para querer me agredir. Né? Aí o rapaz que jogou água quente veio pra me agredir. Jogou água quente nas crianças? Jogou nas crianças. Nessas crianças aqui tudinho, ó. Tava tudo brincando. Jogou em tudinho. Pegou por mais de mim. Aí ele veio pra querer me agredir, né? Aí nisso que ele tá abrindo o portão, o meu menino vai pra cima dele, pegou e disse que se ele batesse em mim, ele ia meter a faca nele. Aí ele virou pro meu menino, caiu no meu menino só de vagabundo, marginal e... Aí agora eu quero que ele me prove, realmente, se meu filho é isso. Ele vai ter que provar, porque eu vou longe com isso aí. Eu vou longe, vou procurar os direitos, todos os meus direitos que eu tenho e o direito do meu filho, eu vou procurar. Ele vai ter que provar. E agora a mulher dele apareceu no portão dizendo que a gente estava atacando pedra. Pode filmar lá para ver se tem alguma pedra lá. A prova maior está aqui agora, não é? Pois é. Você já tinha tido algum problema com esse pessoal aí? Não, já tive, inclusive, um problema com uns... com um do sobrinho dele, que é o Paulo, casado, que no ano retrasado ele tentou agarrar minha menina, que ele é um pedófilo, viu? Mandando mensagem com sacanagem para minha filha, mas no tempo eu não pude fazer nada porque ele mandou a menina apagar as mensagens. Aí eu não tinha prova. É só esse o meu problema. Queimou alguma criança aí? Queimado, sua filha, ela. A minha filha tava com a perna ardendo, né? E essa daqui diz que o roxo dela tava ardendo também. E esse daqui da perna. E a perninha desse rapaz aqui. Quantos filhos a senhora tem? Eu tenho, aqui tava na brincadeira, esse aqui, aquela ali e o Gabriel, esse aqui, que é o traficante, que ele disse o marginal, né? Aí agora eu quero a prova, ele vai ter que me provar. Você já vou na delegacia? Não, eu vou na delegacia. Agora à noite eu vou registrar a ocorrência. E vou na DPCA, na do adolescente. Vou tomar minhas providências.